Salmo 6. Senhor, não me repreendas com ira, não me castigues com cólera. Piedade de mim, Senhor, pois desfaleço. Cura, Senhor, meus ossos deslocados. Respiro descompassadamente. E tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, põe minha vida a salvo. Salva-me por tua misericórdia, pois no reino da morte ninguém te invoca. Quem te dá graças no abismo? Estou esgotado de tanto gemer. A noite toda inundo meu leito. Dissolve-se em minhas lágrimas a cama. Meus olhos se consomem irritados. Envelhecem por tantas contradições. Afastai-vos de mim, malfeitores, pois o Senhor escutou o meu pranto. O Senhor escutou minha súplica. O Senhor acolheu meu pedido. Fiquem derrotados, desconcertados os meus inimigos. Retirem-se derrotados depressa. Salmo 7. Senhor Deus meu, em ti me abrigo. Salva-me de meus perseguidores e livra-me, para que não me apanhem como um leão e me dilacerem sem remédio. Senhor Deus meu, se cometi isso, se há crimes em minhas mãos, prejudiquei meu amigo ou despojei quem me ataca sem motivo, que o inimigo me persiga e me alcance, me pisoteie vivo por terra, esmagando meu ventre contra o pó. Levanta-te, Senhor, indignado, ergue-te contra a fúria de meus adversários. Reage em meu favor no julgamento que convocaste. Que uma assembleia de nações te rodeie, preside-a do alto. O Senhor é juiz dos povos. Julga-me, Senhor, segundo a minha justiça, segundo a minha honradez, em meu favor. Cesse a maldade dos culpados e apoia o inocente. Tu que sondas coração e entranhas, Deus justo. Meu escudo está em um Deus que salva os homens retos. Deus é um juiz justo. Deus sentencia a cada dia. Se não se convertem, afiará a espada, esticará o arco e apontará. Prepara suas armas mortíferas, maneja suas flechas incendiárias. Vede, concebeu um crime, está grávido de maldade e dá à luz uma fraude. Cavou e aprofundou um buraco e caiu na cova que fez. Recaia sobre ele a sua maldade. Caia-lhe na cabeça sua crueldade. Eu confessarei a justiça do Senhor, tocando em honra do Senhor Altíssimo. Salmo 8. Senhor nosso dono, quão ilustre é teu nome em toda a terra. Quero servir tua majestade celeste com a boca de criancinhas e bebês. Firmaste um baluarte diante de teus adversários para reprimir o inimigo vingativo. Quando contemplo teu céu, obra de teus dedos, a lua e as estrelas que dispuseste, o que é o homem para que dele te lembres? O filho de Adão para que dele te ocupes? Tu o fizeste pouco menos do que um Deus. De glória e de honra o coroaste. Deste-lhe o domínio sobre as obras de tuas mãos. Sob seus pés, tudo submeteste, ovelhas e touros ao mesmo tempo,
também os animais selvagens, aves do ar, peixes do mar, que traçam sendas pelos mares. Senhor nosso dono, quão ilustre é teu nome em toda a terra. Salmo 9. Eu te dou graças, Senhor, de todo o coração, contando todas as tuas maravilhas. Quero festejar-te e celebrar-te, tocando em tua honra, ó Altíssimo, porque meus inimigos retrocederam, tropeçaram e pereceram em tua presença. Pronunciaste sentença em meu favor, sentado no tribunal, justo juiz. Repreendestes os pagãos, destruíste o perverso, apagando o seu nome para sempre. O Senhor reina eternamente, dispõe o tribunal para julgar. Eles pereceram, acabou-se a sua lembrança. Reduziste suas cidades a ruínas perpétuas. Ele julga o orbe com justiça e rege as nações com retidão. O Senhor seja a fortaleza do oprimido, fortaleza em momentos de perigo, e em ti confiem os que reconhecem o teu nome. Porque não abandonas os que te buscam, Senhor. Tocai para o Senhor que reina em Sião. Narrai suas façanhas aos povos, pois ele, que vinga o sangue, se lembra deles. Não esquece a queixa dos desgraçados. Piedade, Senhor. Olha a minha desgraça. Tu que levantas do portal da morte, para que eu possa contar tuas proezas e celebrar tua vitória nas portas de Sião. Os pagãos afundaram na fossa que fizeram. Seu pé ficou preso na rede que esconderam. Apareceu o Senhor para fazer justiça, e o perverso se enredou em sua própria ação. Que os perversos caminhem para o abismo, os pagãos que esquecem a Deus. Levanta-te, Senhor, não se orgulhe o homem. Sejam julgados os pagãos em tua presença, pois ele não se esquece para sempre do pobre, cuja esperança nunca se frustrará. Infunde-lhes, Senhor, o teu terror, e os pagãos aprendam que não são mais do que homens. Salmo 10. Por que, Senhor, ficas distante e te escondes nos momentos de perigo? A soberba do perverso se inflama contra o infeliz, que se enredem nas intrigas que tramaram. Porque o perverso se gloria de sua ambição e o cobiçoso se felicita com arrogância? O perverso despreza o Senhor. Não há Deus que lhe peça contas. Suas maquinações retorcem sempre o seu caminho. Afastou de sua consciência os teus julgamentos e desafia todos os seus rivais. Ele pensa: jamais vacilarei, caminharei sem contratempos. Sua boca está cheia de enganos e fraudes. Sua língua esconde maldade e opressão. No curral, põe-se de emboscada para matar às escondidas o inocente. Seus olhos espiam o infeliz. Espreita em seu esconderijo como leão em seu abrigo. Espreita o infeliz para sequestrá-lo. Sequestra o infeliz, arrastando-o em sua rede. O inocente se curva triturado e cai pela violência dos perversos. E pensa: Deus se esqueceu, cobre o rosto e já não vê. Levanta-te, Senhor, estende a mão.
Não te esqueças dos infelizes. Por que o perverso desprezaria Deus, pensando que não lhe pedirá contas? Mas tu vês os sofrimentos e desgraças, e os olhas para retribuir. Tu te encarregas da maldade. Tu és o socorro do órfão. Quebra o braço do perverso. Se buscares o perverso, já não o encontras. O Senhor reina eternamente, e os pagãos partiram de seu país. Tu escutaste, Senhor, os desejos dos humildes, e os animaste, dando-lhes ouvido, para fazer justiça ao órfão e ao oprimido. Que não volte a semear o seu terror o homem feito de terra.